Área Sobrenatural. Fala, pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, certo? Mas mais uma vez aqui, o Memória Sobrenatural Ulisses Deadline. Dessa vez aqui, o pessoal tá me ajudando aqui no caminho, ok? Meu primo aqui, Juninho. Tem outro primo aqui atrás e um outro primo lá guiando o barco, beleza? Dessa vez é um barco um pouco menor, tá? O rio ainda continua muito baixo, mas eu espero conseguir chegar até o local. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, o rio tá muito baixo, certo? E extremamente devagar aqui, com medo de pegar, mesmo com um barco menor e um motor um pouco menor, certo? Motor de 25 a gente tá usando aqui, tá? Meus primos são, cada um são de longe, vieram de longe dessa força para conseguir fazer essa filmagem, certo? E o rio tá muito baixo, mesmo assim estamos indo a zero aqui, ok? Mas dessa vez a gente chega até o local. Seguinte, pessoal, a gente tá sem aqui uma chama mesmo, ó, que mede a profundidade aí. Sonar, né? É. A gente tá sem o sonar aqui, não tem noção de profundidade aqui, tá, pessoal? Então, é ir a zero mesmo, porque corre o risco de ter pedras no fundo e bater a hélice do barco. Ferrou. Pessoal, da última vez, tá? Eu lembro que nós furamos por ali. Na verdade,
mais pra baixo o local. Mas hoje, com certeza, a gente vai estar cruzando aí alguns lugares. Olha que bacana. Muito baixo aqui, pessoal, tem que ir a zero, tá? Nada, dá um meio metro e olha lá de profundidade, ok? Muitas pedras ao fundo, então ir com muita calma aqui, fazendo o percurso do rio, que é o canal do rio, certo? E é isso aí. Que é muita pedra, pessoal. Que é muita pedra, então tem que ir aqui beirando e agarrar nos galhos lá. Aqui com mais um Memória Sobrenatural. Joga de bico lá, Lu, igual você fez, eu seguro, mano. Só aqui, daqui. Pode vir pra cá, tu aperta lá de cima. Você é mais doido que eu. Joga de bico nos galhos, você fica filmando. Você vai pegar, mano. Ah, eu vou tomar uns capotes. Senta lá, tá certo. Era aqui só foi. Ó, tira essas latas aqui, é meio perigoso pra mim aqui. Tá travado. Isso aqui é perigoso, se eu cair aqui, eu caio em cima.
Desde o barco devia ser a rabeira. Tá, vai estar tudo no motor lá. Aqui, pode desligar. Certo. Bom, pessoal, opa. Tá difícil que a localização, tá? Existem muitas coisas que são construídas aí, barraquinhos. São pelas pessoas, tá? Que acabam fazendo suas servas, que é dita, do local. E servam. São alimentos que eles deixam, rações, os peixes. Para os peixes começarem a se acostumar no local e onde eles fazem a pescaria, ok? Mas esse local está um pouco complicado de achar, certo? Eu espero que seja logo após aquela curva ali. E é isso. Agora tem que esperar o barqueiro fazer a manobra, pessoal, para poder estar encostando lá, ok? É ali, ó. Fala, pessoal, beleza? Até que enfim, tá? Mesmo vindo devagar aqui no local, certo? O rio muito baixo, como vocês puderam ver aí, tá? Bacana. Chegando aqui no local, certo? Vou estar dando uma volta aqui na casa, tá? Tá conhecendo aqui o local. Cara, é bem louco aqui. Olha isso, pra vocês terem uma ideia. Ok. Cara, com uma mão só é terrível abrir isso aqui, pessoal. Certo?
eu posiciono a câmera aqui ao lado e abro aqui. Vou mostrar aqui antes de passar a cerca. Ok? Passando aqui, ó, aqui dá. Peço licença aqui do local. Opa. É isso. Conhecendo aqui o local, olha só que estranho aqui, ó. Conhecendo o local aqui, tá, pessoal? Vou passar mais um tempo aqui. Espero estar fazendo um retorno logo aqui na madrugada e fazendo uma filmagem aqui no local pra vocês. Porque o local, já houveram algumas mortes ali, afogamento, certo? E diz que aqui o local é assombrado. É isso aí, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Opa, opa, opa. Cara, que sentimento. Olha isso, cara. Cara, e olha isso, pessoal. Cara, impressionante. Cara, foi impressionante o que eu vi aqui agora, pessoal. Tá? Olha isso, tá fechada a janela de uma forma que não dá pra abrir, certo? Cara, esse local vai estralar com certeza na madrugada.